E salve, rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo pro canal, manos. E hoje trazendo pra vocês mais um box e primeiras impressões. E rapaziada, se você gosta desse tipo de conteúdo, mano, se você gosta de um box e gostaria de ver mais no canal, mano, se inscreve, dá aquela força, deixa seu like, mano, porque é muito difícil trazer esse tipo de vídeo. Então, vamos lá, puxa a vinheta. Bem, rapaziada, a gente tá com a caixa dele aqui. Como vocês já viram, não sei se vocês compram o celular da Samsung, a caixa é bem cleanzinha, é bem simples. Aqui já mostra como é o telefone, o M31. Então, vamos lá, eu já abri aqui, ó, o Slack, pra não ter dificuldade, rapaziada. Então, ele não tem muita coisa do lado, né, que nem o meu quando eu trouxe, que tinha as especificações. Bem simplesinha mesmo. Se o celular focasse, pronto, focou. Vamos lá. Já uma luvinha, rapaziada. Ele vem com esse cartãozinho aqui dentro, rapaziada, que é... Deixa eu lá focar, pelo amor de Deus. Escrita Samsung. Dentro dele, rapaziada, só vem o manualzinho da Samsung, guia rápido, na verdade, que ninguém lê isso daqui. E só isso mesmo. Lutar pra câmera me ajudar, porque ela não tá focando o reprise. Aqui já tá o bichãozão aqui, ó. Vou tirar ele e deixar de lado por enquanto. Olha só, rapaziada. Aqui vem uma caixinha aqui dentro com a gavetinha para remoção e colocar o chip de operadores e cartão de memória. Chavinhazinha. Ele vem também com fone de ouvidozinho básico, né, da KG, mas é daqueles que, não sei se você lembra, você já teve, eu tive um desse, dura mais do que a nossa vida. Isso é resistente pra caramba. Beleza? Pelo menos vem com fone de ouvido, coisa que a maioria dos celulares não tá ouvindo mais, então já é a vantagem. Tu vai ter que comprar por fora. Pirata, ó, de camelô. Vem com cabozinho, tipo C, obviamente. Cabozinho bem resistente, bem grossinho, falar a verdade. Não parece ser fraco. Beleza, rapaziada? Carregador, rapaziada, não é um turbo, mas ele é um carregamento rápido, então... Beleza, vai servir muito, muito bem para uma bateria de 6.000 mAh. Com certeza, como a Samsung tem melhorado muito o sistema, tá vindo bem otimizado, com certeza vai carregar rápido. Não vai ser um carregamento turbo, óbvio, mas acho que só as 2 horas e pouco dá para carregar, ou até menos, não sei. Depois eu vou fazer uma análise e vou ver quanto tempo demora, falar para vocês, beleza? E só isso mesmo. Agora bora pegar o bichão agora, rapaziada. Olha só, mano, essa cor, mano. Olha essa cor, repito. Eu desgraça. Não pode deixar que não mostra muito aqui, não. Olha essa cor, rapaziada. Mano, cara, não é uma cor, que nem meu colega falou, não é uma cor muito masculina, mas, cara, é muito bonito, mano. E lembrando que... Não, eu já falar. Primeiro eu vou... Eu vou tirar isso daqui e mostrar pra vocês. Caraca, como é que tira essa merda? Bem, rapaziada, bora terminar de tirar aqui. Tirar o plástico. Não vou me aproximar muito da câmera, que o celular tá me tirando de tempo. Bem, rapaziada, a gente tirou com muita luta, que a câmera não tá ajudando, mano. Tá desfocando direto, que a gente não tá conseguindo identificar a cor do celular. E o pano cinza. Complicado, mas aqui eu vou evitar mexer ele, rapaziada. Olha só essa cor, rapaziada. Lembrando, mano, que esse celular aqui é o quê? A traseira é de plástico. Porém, rapaziada, é aquele plástico que simula vidro, mano, ó. Pode ver, ó, entrar a luz aí, ó. Não é... Porque assim, eu sou um cara muito assim que gosta de telefone de vidro, tá ligado? Porém, sendo desse jeito aqui, mano, tu vai nem perceber, velho, porque é um material muito, muito, muito bonito e aparentemente bem resistente, rapaziada. Aqui a gente tem as 4 câmeras traseiras dele. Deixa eu ver se dá pra vocês verem aqui. Deixa eu ver. 64 megapixels, rapaziada. Então, pra quem gosta de tirar foto, mano, é uma boa pedida aí. Ó,
64 megapixels. Beleza, manos? Aqui a gente tem o leitor de impressão digital na traseira. Aqui é só um papelzinho que eu vou tirar agora. É o e-mail do telefone, disparado. Pronto. Bora, bora. Ligar o bicho bem aqui, sim. Só eu vou fazer as configurações e já que eu volto. Então, rapaziada, dei uma virada nele aqui. E, bem, pessoal, vou falar as configurações dele. Também vou mostrar um pouco a interface dele. Como vocês sabem, a Samsung, ela não usa Android puro nos seus aparelhos. Que é ruim e é bom. Bom porque tem gente que gosta, eu particularmente gosto de edições no sistema. E tem muita gente que não gosta porque gosta de Android puro. Aí vai gosto de cada um, beleza? Vocês podem ver que ele já tem aquele aplicativo, não precisa em configurações nada, é só puxar aqui, já tem todos os aplicativos, beleza, rapaziada? E a interface dele, como vocês sabem, é aquele padrão da Samsung modificado, eu acho bem bonito, falar a verdade, tem muita gente que acha pesado. Nesse celular tu não vai perceber, eu vou já te dizer por que tu não vai perceber que é pesado, se for, no caso. Que na minha opinião, rapaziada, a Samsung melhorou muito em questão de otimização de sistema, na minha opinião, beleza? Então, vamos lá, bora ver só aqui, aplicativos sobre o celular. Sobre o celular, e-mail, informações de software, tá aqui. Ele tá rodando a One UI 2.0, versão do Android 10, que é perfeito isso. Já quem gosta de gravar vídeo pra YouTube e tal, já vai poder gravar só com áudio interno, e poder fazer esse gambiarra que tem no YouTube, os tutoriais que tem. Deixa eu ver o que mais eu posso mostrar pra vocês aqui. Por enquanto é só. Deixa eu ver se eu consigo. Eu acho que não tem aqui o processador, manos. Não tem não. Informações, licença. Tem não. Então, rapaziada, esse daqui, ó, as configurações dele. Não tá no modo escuro ainda, mas ele tem a opção modo escuro. Ele tem, pessoal. Vou começar logo pela parte mais importante, mais impressionante. Por mais que ele tenha um design plástico, rapaziada, ele tem especificações que só a linha S oferece. Como o quê? Uma bateria monstra de 6.000 mAh. Ou seja, pra quem gosta de jogar, rapaziada, pô, mano, vai durar aí o quê? Acho que quase um dia inteiro ou um dia e meio jogando direto. Quem consegue jogar direto esse tanto de tempo é doido. Mas vai durar. E pra quem usa o telefone, só pra rede social, usa o básico, rapaziada. Com certeza ele vai durar seus 2 dias e meio, 3 dias, não sei. Com certeza. Colocando o Android, o tema escuro, com certeza vai pular pros seus 3 dias de uso. Beleza, rapaziada? Vamos lá, rapaziada. Olha uma coisa impressionante que ele tem, manos. É o seguinte, ele tem uma tela AMOLED. Ele também usa também o processador Exynos 9611, que é um dos melhores da Exynos, rapaziada. Ele tem 6 GB de memória RAM. Ele tem uma GPU Mali G72 MP3. Pessoal, é o seguinte, manos. Pra quem não gosta de importar, quem tem medo de importar, quem não quer esperar 50 dias, 100 dias por importações, que às vezes chega. Às vezes é rápido, mas na maioria das vezes demora muito. E tu corre o risco de ser taxado. Por mais que tu entre no YouTube, esse cara te ensine mil e umas maneiras de tu não ser taxado, não sei o que, fazer mais macumba do mal. Sempre vai ter o risco, rapaziada. Coloque isso em mente. Então, pra quem não tem muita grana, mano, pra comprar um telefone de 3 conto, 4 mil, ele não gosta de importar ou tem medo de importar, rapaziada, ele é a melhor opção, na minha opinião, no momento, pessoal. Por quê? Porque ele tem esses requisitos que só aparelhos premiums tem, pessoal. Uma tela Super AMOLED, 6 GB de RAM, 128 GB de armazenamento interno e expansível até 512 GB com o cartão micro USB. Proteção Gorilla Glass, uma tela de Super AMOLED, que eu já falei, repeti um monte de vezes, eu vou repetir porque é muito bom, mano. Eu já tive, sei lá, com tela AMOLED, pessoal. Infelizmente, no momento, não tô, mas eu sinto a diferença, mano. Beleza? Então, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Se eu esqueci de falar alguma coisa, é porque é um box, pessoal. Então, e foi em cima da hora que o telefone não é meu, é emprestado, mano. E o cara tá muito ansioso pra ter o telefone. Então, desculpando qualquer coisa. E
Pessoal, deixa o like, se inscreve no canal para você me ajudar a estar trazendo conteúdo melhor, mais profissional, comprar um microfone que o meu deu pau. Eu, na verdade, estou com ele aí, mas eu tô com medo dele me decepcionar, porque sempre quando eu gravo com ele, ele fica chiando, então deixa quieto. E é isso, rapaziada. Espero que vocês gostem. Fiz de coração, manos. E falou. Voltando, acabei de esquecer uma parada, rapaziada. Se você quer, escreve aí nos comentários que eu vou trazer uma análise pra quem tá aqui. Com certeza, quem entrou nesse vídeo, manos, foi porque quer jogar. Eu tenho certeza, mano, se tu quer comprar esse telefone pra jogar um PUBGzinho, um Free Fire. E, rapaziada, deixa aí nos comentários, mano, o jogo que você quer que eu teste. Free Fire, PUBG, Call of Duty, o Fortnite, o PES, Minecraft, sei lá, futebol, não sei, decide, tu coloca aí, coloca um jogo pesado pra caramba, pra gente botar ele mesmo pra ferver, mano, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado de novo, e falou, dessa vez de verdade.